Tudo bom? Hoje eu vou mostrar minha moeba. E eu vou ensinar como a moeba fazer barulho. Então bora lá. Eu só não sei onde que eu vou apoiar. Aqui, gente. Aqui tá minha moeba. Gente. Calma aí, deixa eu fazer aqui. Deixa eu ver se você tá enxergando. Pronto, gente. Não liguem pra isso daqui, tá? Então bora começar. Eu só vou abrir, já volto. A gente só vai ensinar eu só vou ensinar como fazer barulho. Igual o slime. Gente, tá muito difícil aqui de eu tentar gravar. Estão vendo, gente? Pronto, calma aí. Tô tentando botar ela em um lugar. Ai, meu Deus. Pra ela poder ficar... Vai, gente. Tô tentando o máximo deixar... Aí, ela é assim. Calma aí. Acho que assim tá bom, hein? Deixa eu tirar esse negócio aqui. Gente, não liga pra quem tá cantando, tá? Deixa eu só tirar. A moeba hoje em dia agora tá bem estranha. Eu tô com medo de sujar minha slime. Não, minha moeba. É porque eu vou ganhar mais slime, gente. A minha mãe ainda vai me incomodar. Você precisa botar a mão bem lá embaixo. E ela já tá fazendo agora, tá fazendo já barulho na mão, ó. E ela não tá esticando tanto. Ai, gente, tá caindo. Mas deixa eu botar minha moeba aqui. Ela faz alguns peidos aqui, gente. Sem querer. Mas, gente, tô tentando agitar aqui, né? Ai, gente, desculpa. Não tá dando pra filmar direito. Tô botando dentro da minha caixa de brinquedo pra ver se ela consegue ficar o telefone aqui. Mas, gente... Gente, eu consegui posicionar. Eu tô comendo sorvete de flocos. Mas a gente vai continuar o vídeo. Ela quebra muito, gente. Ó, você só tem que botar assim, ó. A sua moeba. Virar e fazer assim, ó. Aí que ela vai. Então já deixa o seu like nesse vídeo. Se inscreva no canal que já tá sujando toda a minha slime, ó. Minha moeba. E um beijo e até o próximo vídeo.